Olá, flazinhas! Tudo bem? Como vocês podem ver, o vídeo de hoje é sobre cabelo. Como revitalizar os seus cachos pela manhã. Vocês sempre me perguntam como eu faço para acordar os meus cachos de manhã e deixar o day after melhor. E nesse dia o meu day after estava de, acho que 4, 5 dias já, day after. Já tinha finalizado alguns dias e fiz uma finalização bem estruturada, então durou muito bem, isso ajuda muito também na durabilidade do seu day after. E uma coisa muito importante também é ter um bom ativador de cachos para revitalizar. O que eu indico para vocês é sempre estar utilizando um revitalizador bem fininho, tá? Como vocês vão ver aí no vídeo, eu utilizo um revitalizador bem fininho. Eu acordando aí foi a pura realidade. Só nós fizemos foi ligar a câmera para mostrar para vocês, mas meu cabelo acordou daquele jeito mesmo, então eu quis mostrar para vocês a realidade. Acompanhe o vídeo aí, eu volto e a gente conversa. Bora acordar, né, minha flor? Chega de preguiça. Tinha acabado mesmo de acordar e o Mozi fez o quê? Resolvemos gravar e ele ligou a câmera e mostrou essa realidade para vocês da pessoa acordando. Eu uso o cabelo assim preso para dormir e a minha rotina é escovar os dentes e depois cuidar da pele. E para começar mesmo o dia, bota a cara no sol, minha flor. E vamos começar o dia. Bora arrumar esse cabelo, gente. Eu uso ele preso com um elásticozinho. E as pontinhas ficam mais definidinhas, mas a raiz fica toda acabada, como vocês podem ver. E vão pensar numa linha para usar. E olha a mágica! Tcharam! Como vocês podem ver, esses são os meus produtinhos usados hoje. E vou usar esse ativador, esse revitalizador de cachos na minha raiz. Um pouco no comprimento também, para ativar os cachos. E vou aplicando por todo o meu cabelo, aonde eu achar necessário. Vou massageando, assim, bem suave o cabelo, para ir estimulando os cachos aí a voltar a acordar. E vou aplicando sempre que necessário, aonde o cabelo estiver precisando, tá? E você vai massageando, que isso vai penetrando o produto e vai estimulando os cachos também a se formarem e ficar definido. Essa vai ser o revitalizador em creme, que é um ativador de cacho da mesma linha da Afro Hair. E vou aplicar também na minha raiz, que é onde tá uma bagaceira, né, meninas? E vou aplicando mais na frente, que é onde mais precisa o meu cabelo. É onde a raiz tá mais voltada, né? Todo marcado e frisado, porque a pessoa já malhou no ginásio, já fez tudo. E o cabelo, né, não poderia estar intacto, né, mesmo? Então, eu vou passando por todo o cabelo e sentindo o meu cabelo, que vai ficando mesmo macio. E como vocês podem ver, já vai dando a vida e os cachinhos já vão formando mesmo. E vou fazendo isso para estimular os cachinhos a formarem, tá, gente? E essa parte fica assim. Agora, vamos precisar de um secador com um jatinho morno. E eu uso sem o bico mesmo, de secador. E vou aplicando por todo o cabelo, começo pela raiz, depois das pontas. De baixo para cima, eu vou apertando com a mão em forma de concha. E vou apertando e soltando para estimular os cachos a se formarem, tá? E finalizo com jato frio. Como vocês podem ver, o cabelo já tá super mega definido. Vamos usar um óleo da Meu Santo Black, da linha Meu Santo Black. E vou passar por todo o cabelo e eu amo esse óleo, porque ele tem um cheiro assim maravilhoso. Isso é para dar brilho e soltar, tirar o durinho do cabelo e não deixar com frizz também. Ou com menos frizz no caso. E fica assim, espero que vocês tenham gostado. E é isso. Um bom dia. Então, meninas, vocês gostaram da revitalização dos meus cachos? Eu tentei mostrar assim da forma mais explicadinha do que eu faço aí, mais simples possível. Então, o mais importante é você ter um bom finalizador aí para revitalizar os cachos, como eu disse no início. E eu usei a linha da Embeleze, que é essa linha aqui da Afro Hair, e utilizei também um olhinho e um secador. Apenas isso. Normalmente as pessoas utilizam água para revitalizar os cachos. Eu gosto de usar sempre um umidificador. E essa linha eu me adaptei muito, muito bem mesmo, gente. Então eu já uso há algum tempo esse revitalizador de cachos da Embeleze, que é esse aqui. Porque ele tem um cheiro maravilhoso e deixa o meu cabelo com aspecto mais brilhante e mais macio também.
O finalizador, o ativador, no caso, é esse aqui também da mesma linha. Ele é bem fininho, como vocês podem ver. Ele tem uma textura bem maleável, então com isso não vai pesar o cabelo. O que vocês não podem usar na sua revitalização é um creme pesado. Se for a estrutura do meu cabelo, eu acho que eu não indico para vocês usar um creme pesado, porque assim o cabelo vai ficar meio opaco e meio embaçado também. O óleozinho entra também para deixar mais macio e mais brilhante também, para tirar um pouco do frizz, porque o cabelo fica com um pouco de frizz. Se você não quiser utilizar o secador, vai dar zero frizz, tá? Eu gosto de utilizar o secador para dar mais volume, que como vocês sabem, eu gosto de bastante volume também. E você pode estar utilizando com um difusor. Então é isso, gente. Eu espero que tenha ficado bem explicadinho essa revitalização. Então, se você não é inscrita no canal, você se inscreve, minha flor. Vamos ficar assim, ó, bem juntinho aqui nesse canal. Se é a sua primeira vez aqui, prazer, meu nome é Dila Cardoso e todos os produtos utilizados da marca Embeleze vai estar na descrição aqui abaixo ou lá no blog, onde vocês podem estar comprando e sabendo um pouco mais sobre o produto. Essa é a linha que eu encontrei para ativar os meus cachos pela manhã e eu espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo e me siga em todas as minhas redes sociais e tchau!